Rapaz, o Batuzina acabou falando em coisa. Pessoal, quem já brincou tem que descer a lança. Fala Paloma, te amo. O quê? Paloma, te amo. Pode deixar. Pessoal, atrás da faixa amarela que está pintada no chão, pessoal. Vai, atrás da faixa, o trem não vai. Atrás da faixa amarela. E tá a bateria. Feio, não feio. Aê! Quanto saiu?